que essa aqui vai ser a finalização mais top do Rudy. Pode ter certeza. Assim, treinador, parceiro de treino, humorista e psicólogo. Pegou essa? O quarteto único. É, mano. Esperando agora o... Parece o Hulk, olha lá. Tudo bem, joia? Eu tô melhor assim. Assim, minhas costas doem mais, quando eu tô muito pesado assim, fica doendo pra caralho o dia inteiro. Mas tem o pró, né? A parte boa, né? Elogiozinho. Falou que o braço do Bruno tá grandinho. Aí meu... Eu fico até com a pele mais bonita quando eu tô assim, quando me elogiam assim. E pra mim é muito importante estar acompanhando esse cara de perto, porque é um cara que já tem uma história muito foda dentro do fisiculturismo, além de história do fisiculturismo, né, história de vida. E estar perto desse cara é uma motivação a mais, é um gás a mais pra eu estar voltando a competir também. E da mesma forma que ele sempre fala que a gente dá um gás a mais na preparação dele, é sempre da mesma forma com a gente. Então eu tô muito motivado em estar competindo daqui a algumas semanas. Algumas semanas que falta um tempo ainda, mas esse ano o Bruno vai estar em competição. E quero sempre, mano, Rude, Braguinha, Donaire, sempre esses caras próximos de mim, que são caras que estão com energia sempre muito boa, tá sempre por nós e sempre por mim, e fazendo realmente com que eu chegue no mais alto nível e da melhor forma. Hello, guys. E doutora, bem, tudo bom? Já é? Bem? Bem que a moça falou assim, chegou um cara com uma tora desse tamanho, assim, falou, uma tora? Quem era? Será? Não, da... Da imigração? Não, da parada do check-in. Ah, então é que a gente falou que ele ia fazer check-in. Falei pra você que ele ia vir com as marmitinhas dele? Sim, e... mano, já comi. Ei, isso aqui, isso aqui é marmita da patroa desse tamanho aqui. Ah, isso é marmita de criança. Comi 6 cumbuca de arroz com uns negócios lá, né? Mais 6, mais 2 cumbuca de açaí, mais um prato de filé com arroz e uns 3 sucos. Sou? Banho. Sou banho. Sem estufar, papo reto. Sem estufar. É 17 semanas, né? Vou ficar, mano, vai ter que vir pra matar. Não, você vai ter que vir pra matar, é sério. Você vai ter que vir diferenciado. Não tem que entrar nada. Você tem que ser o seu ano. Você pode? Eu tô botando fé no Bruno, mano. Bruno, tô sentindo o Bruno com outros ares, outra energia. Sim, né? É que vai acontecer a gestão de todos os lados, aí o negócio vai caminhando. Tem só mais uma, mano. Mas o bom, vou dormir a viagem toda. Ainda bem que o Du, se você tiver assistido, Alé. Vocês são fera. Marcaram viagem de noite, é a melhor coisa, mano. Passou de uma refeição, apago. 10 horas. 10 horas. Mas é direto, fácil. Estamos uma hora de fuso horário, então tá tranquilo. Chega lá às 6 da manhã. Caramba, nossa, mano. Bruno, você... Mano, eu vou fazer assim também. Não propriamente, eu não sou um cara que não puxa o físico no limite, mas também não faz carba piloco. Então eu vou adicionando enquanto eu vou manipulando a água, enquanto entra ali um pouco de diurético. Então eu vou puxando o físico, mas deixando sempre a musculatura viva, cheia e densa. Porque assim eu continuo com o refinamento e continuo com a fullness. Como é que é? Fullness. O físico assim, bem equilibrado. Eu acredito assim, quando você está pronto, eu não gosto de fazer loucuras, começar a tirar o que eu tenho de bom, começar a colocar alimentos que eu não tive na dieta. Isso aí vai dar um choque metabólico muito louco. Tanto hidratação de água, eu só subo um pouco. Eu estava em 4, fui para 6. Então eu não consigo ir para 10, essas loucuras aí. O pessoal começa muito alto e vai abaixando. Vai abaixando. Aí eu não preciso, como eu não preciso fazer esse choque, porque tem caras que depletam muito, para encher o físico. Se acertar, mas ali fica assim um risco assim. Eu estou pronto. Os caras sim. Se acertar, os caras vêm, mas também se não acertar, meu amigo. Rude Boy vai vir e feito 3D. Redondo. Vai ser, mano. Mas tô.
para começar a fase que eu vou. Quanto mais se aproxima, mais empolgado. Fase nele. A fase que eu esfolio as costas dele e a fase que eu depilo. Ele já tá lisinho. Né? Olha aqui. Nada. Tá nada. Olha aqui, nada. Tu e um fubazinho no butico. Não vinha por trás, falei, vou já me adiantar. Nossa, boa viagem, mesmo, cara. Porra. Se por eu tivesse só parece ser grande, pessoalmente. Valeu, mano. Obrigado. A gente vai Porto, Leiria, Lisboa. Muito boa sorte na torcida. Porra. Vocês estão sempre juntos. Obrigado fã, mesmo. Você também, Brunão. Irmão, obrigado. Que satisfação, lá. Obrigado. Agora, vocês? Toronto. Da hora, boa sorte pra vocês. Domingo vou passar aí. Lá em Toronto. Vai mesmo? Vou pros Estados Unidos e depois eu vou pra passar lá. Que da hora, mano. Isso só prova que o nosso trabalho é sempre reconhecido e é uma moeda de troca. Nós motivamos, inspiramos e a galera passa com todo carinho, meu. Não tem preço, tem valor. E é isso que eu faço sempre. Não nego foto e tento sempre estar bem próximo do público. Obrigado. Toronto. Vai ser parado. Tu acha? Vai. Com essa braceta aí? Vai ser parado. Tem certeza? Quer apostar? Quanto que você quer apostar? Bora apostar? Vamos apostar? 50 doleta. 50 dólares. Pô, mas vocês não sabem brincar, cara. 10 dólares. Não, porque é muito miserável, não. 50. Bora! Aposta, mano. Você vai ganhar? Ai, caralho. Aposta. 50 dólares, ganhei sim. Porra, mano. 50 dólares, né? Ah, e agora? Falou pra mim. Bye, bye, baby. Mano, tô felizão, pô, a gente tá numa sinergia, uma sintonia muito boa. Eu vejo boas coisas acontecendo agora em Toronto. O propósito realmente vai fazer todo sentido. De caras como você, Brunão. Brunão tá lá na poltrona, lá. Tá na poltrona, tá cheio de moeda. Nos largou, mas tá tudo certo. Também não, aqui não tem espaço pra ele também. Não, tem espaço. E, mano, só agradecer. Agradecer o público, agradecer o Braguinho, agradecer o Bruno que vieram me acompanhar, agradecer o Donari que disponibilizou, agradecer o Edu, o Ale, o Eric, a Dani, o Nando, mano, todos que sumaram nessa jornada aqui. Eu não estou indo só, eu sei que está todo mundo comigo, o povo brasileiro está comigo, então vamos fazer um campeonato histórico. Dependendo de mim, eu vou quebrar tudo nesse Toronto Pro. Podem deixar por conta que eu vou me responsabilizar e entrar no meu melhor. Sabe, isso é uma garantia. Sabe quem está indo com você que você esqueceu? Quem? O Chris. Porra, você é louco. Braguinha, cada vídeo que sai seu, meu, é uma emoção que toca assim, ele é eterno. Agora eu posso dizer, ele está vivo do nosso lado, assim, e vai permanecer. O nome dele jamais será esquecido, e para onde eu for eu vou carregar o nome Cris Figueiredo, acredito. Como estás? 10 horas acordado? 10 horas acordado, tava igual um zumbi naquela porra. Não dormi não. O lado do dia. Vou ganhar 50 conta agora mesmo. 50 doleta. Ó, 50 doleta dele e 50 doleta teu. Será? Será? Quer apostar? Calma, vou ter minha tática já já. Esqueci uma parada. Tudo certo. Let's go, moleque. Ah, não, vou ter que passar o perfume, vai. Ó, a barba, ó, a minhoca, e o mata-rato.
deu tudo certo. Quase certo. Quase. Você salvou. Você é parceiro, salvou seu amigo, ó. Isso é pra ver se ele valoriza. Eu te falei que essa mulher tava ligeira, ela tava muito mal encarada. Integral médico, obrigado. Vocês deixando tudo fácil. Na cara do gol. Agora é só o Rude Boy chegar no domingo, ó. De cabeça. Jogador caro. Ah, jogador caro. Esqueça. Chegou. Chegamos, mano. Chegou. Agora vambora. Sim, vamos aí cumprir o propósito. Estamos próximo do campeonato agora. Agora é se instalar na mansão. Mercado. Fazer acontecer mercado. Academia. Eu já tenho comida pra hoje. Ah, eu também, tá aqui. A lancheira. Mas tu não conhece uma lancheira melhor que a minha? Top. Essa aqui é. É o buraco misterioso. Não abriram, desgrama, a porra do buraco. Brincadeira. Tô falando. Só fizeram a peste do buraco por cima. Tô bem otimista. Tu viu que eu tô falando com sotaque diferente? Eu gosto do bangalô. Um piso só. Epa, a primeira coisa que eu vou tá, ver... Tá, eu já. Não vou ter que ficar numa vez. Vem comigo. Cama grande. Não, produção. Cama grande. Não, é só cama para... Camário. Ah, não, tamo bem, Dureguinho. Ainda tem reserva. Quatro camas. Ah, ixi! Banheiro, quantos banheiros tem? Opa, esse banheiro é bom. Olha aqui esse banheiro, olha, pra dar o cacote aí. Quebrou. Ixi, Maria. Quebrei o diabo aqui no negócio. E agora? Já? Porra, não quebrou nada aí. Tem ferro pra passar aí. Que é isso aqui? Tem pano de chão, tem vassoura. Tem máquina de lavar, será que? Tem. Tem as casas, tem, né? Vi na foto. Mano, salva. Tá maluco. E aí, meu bem? Aí, agora o foco tá, estamos zona. O The Boy finalizando e Bruno. Começando a preparação. 17 semanas. Ave Maria. Tá feliz, gente. Consigo que eu vou estar infalável. Incomunicado. Você fica fechado mesmo? Do nada. Não? Tudo bom? Mano, como é que eu vou fazer um negócio desse aqui? Me explica. Não, meu, fica igual a argamassa. Meu, se eu largar de rebolo, mata. Se eu vou fazer uma porra dessa aqui... Olha como... A consistência. Tem cabimento? Não tem cabimento. Não tem cabimento. Esse mingau, ele é sem whey, sem nada, Rudy. É só sem whey. Só mingau. Adoçante. A creatina da Integral Médica, 10 gramas. E 15 gramas de glutamina. Eu gosto sempre no café da manhã por conta da digestão. E um pouco do adoçante. Acabou. Olha como é que o negócio fica. Ó. Ai, papai. Bora, já chegamos, já comemos, agora bora fazer carne. Only 40 minutes. Olha o luxo aí. Olha o carro da polícia, mano. Bonito. Muito top, mano. Que da hora. Normalmente quando a gente vai para os Estados Unidos, fica bem mais caro, volta de 100, às vezes não deixam gravar, não deixam fazer nada. É, aqui tipo liberdade. $30. $30? A diária. A diária. Ah, tá. Aqui é a semana. $50 canadense. Pode treinar as horas que quiser, pode vir como quiser durante uma semana. Pô, que da hora. Que bom, mano. Tô impressionado. Prime. Atlantis. É um estilo old school com máquinas também sofisticadas. Caramba, bora fazer cardio? Bora. Só de chegar aqui, já nos sentimos muito campeões pelo propósito, que é o Cris Figueiredo, pela superação de eu pós-lesões, pós-depressão, pós-cirurgias de fígado. Estamos aqui provando que quem tem fé, quem acredita, quem realmente não desiste de si próprio, quando existe oportunidades, existe possibilidades. Então eu vou sempre criar essas oportunidades para conseguir concretizar todos os meus sonhos. Eu renasci novamente para fazer mais e melhor. Então, estava a trocar ideia com o Braguinha, com o Bruno.
A única coisa que eu tenho poder é o hoje, então do hoje eu vou fazer o meu melhor, vou dar o meu 100%, vou realmente dedicar-me ao máximo para poder motivar, inspirar, que realmente estamos no nosso segmento do meio fitness. A nossa missão é conseguir transmitir uma mensagem aonde conseguimos dizer para cada um de vocês que nos apoia: jamais desista de você mesmo, acredite no seu sonho, cuide-se, trabalhe duro. Está aí a possibilidade de você um dia estar aqui no nosso lugar para fazer mais e melhor, mais que eu, mais que o Braguinha, mais que o Bruno Santos, porque nós estamos a escrever agora uma história, mas essa história é para ser superada por vocês. Acreditem, um dia vocês estarão aqui nos nossos lugares, lembrando que o seu legado também tem de ser escrito. Bora! Felizão, Braguinha. Felizão, vou trabalhar duro. Bora fazer compras, comprar uns peixinhos. Você vai comer o quê? Patinho? Aqui tem patinho? Tem carne moída do peru, peru moído. Você gosta? Peru eu gosto. Peru é bom. Tu gosta, né? Gosto de um peruzinho. Você não gosta, não? Rapaziada, se liga só, hoje é 7 dias de competir, então eu estou no momento de transição aí para poder sair de um off-season e entrar em preparação de contest, e a gente vai fazer um comparativo de quanto é que gasta um atleta em pré-contest de reta final e um atleta que está ainda em off-season. Há quanto tempo? Você comia isso aqui na roça, Tocantins? Demais, porra. Mentira. Verdade. Mentira. Mentira. Você está mentindo. Vou pegar salada, vou pegar aspargo, vou atrás de tilápia. Eu já tirei a fruta, eu tinha banana no café da manhã e melão à noite. Corta, não, sem açúcares agora, nenhum tipo de açúcar, até o saudável, corta. Agora vai ser comida mais sólida, já tinha arroz, já tinha isso, então um pouco de azeite, sal, salada, tilápia, é isso. E steak você já tem? Então já é tem steak? Coisa. É isso, pouca coisa. Mano, eu sou muito ligeiro. É. Sou muito ligeiro. Sem mais delongas. É. Aí preciso de água, bastante água. Vou beber 5 litros hoje. Ontem foi 6? Ontem foi 6, hoje 5, amanhã 4. Depois, quinta, faço 3 a 4. Sexta, faço de 2 a 1,5. No dia campeonato, meio litro. Eu não corto água por completo, para manter a musculatura cheia. Vamos levar peito de peru, que eu gosto bastante, mas no Brasil a gente não encontra. São duas bandejas por $14. R$54 o quilo. Aham. De... R$54. Então no Brasil já cheirei uma paulada, né? É, já daria... Aqui é mais barato ou mais caro? Aqui é mais... não, porque é peito de peru. Ah, tá. No Brasil não tem. Frango tá $20, $25 esse aqui. Esse aqui tem um quilo e meio quase. $25. R$95. R$1,5, R$95. É, então é bem mais caro que o Brasil. $20 o quilo. $20 canadense. Canadense dá quase R$80. R$80 um quilo. Mais caro fazer dieta no Brasil e nos Estados Unidos. O que você acha? Talvez o Brasil, né? Aqui. É? Você acha? Você acha? Aqui é R$80 o quilo da carne magra. Quanto é que tá lá no Brasil? Ah, se você for para o patinho, é R$40 o quilo do patinho. É uma das carnes mais magras que tem. Tá só... uma dúvida aqui agora, fiquei na dúvida. Assustei agora. A tilápia aqui é mais cara. $12, daqui a 60 conto. Eu compro a tilápia R$35. R$35,
Vocês estão sendo gravados. Da puta. Tira a camiseta. Vou ser expulso agora. Tá. O cara vai ser expulso. Não vai nada. Não. Tá comigo. Bora. Tá. Muscle, muscle. Toma. Ai. Tira o chico. Olha as tias, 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 olha a gente já pegou The Guru! Good morning, guys! How you doing, Milos? You good? Good boy! Good to see you, my man! Doing the Toronto Pro Show! Doing the Toronto! Turn this way! So I see above. Yeah, that's better. That's better. That's better. Bruno, is too big! He's too big now! Bruno, he's too big! He's massive! He's too big? Yeah! Listen! That's the name of the game. If you have a shape and you're huge, that's the name of the game. Sabe como é que olha se o ovo tá bom ou ruim? Como? Tá vendo? Se ele tiver assim, amarelinho, ele tá bom. Se ele tiver escuro, tá podre. Sabia dessa? Rapaziada, se liga só. Esses foram os itens básicos que eu uso, que eu vou usar nessa preparação. Nesses dias que a gente vai ficar aqui. Então a gente vai conferir aí quanto que vai dar a minha parte, quanto vai dar o Rude, pra vocês entenderem aí como que é uma preparação de Open, que tá saindo de off-season pra preparação de contest, e quanto que dá uma finalização do Rude Boy. Eu acho que vai dar uma diferença gritante. Acho que você vai dar uns $300 aqui. Eu acho que vai. Pra mais. Pra mais, eu acho. Eu não sei se vai dar tudo isso, mas fiquem aí pra vocês acompanharem. Tira uma foto de lá, por aí. Já fui uma nota. Pagando em dólar. Brunão versus Rude. Brunão versus Rude. $236. Caramba. $186. Você que acha que vai gastar menos em pré-contas, moiou. Não. Isso é as primeiras compras. É. Vai gastar muito parecido. É só a primeira de muitas. É. Sabe uma coisa? Temos a melhor empresa apoiando. Integral Médica. Esqueça. Aquele jeito. Boa. Não. O que, que essa empresa faz por nós? Então. Falar nada. É diferente. É diferenciado. É diferente. É outra parada. Porra. Chegar aqui tudo, que nem. Tudo na cara do golzinho. Vini Júnior. Hã? 01 é 02. Ah, moleque! Meu, só agradecer realmente, pô, todo o apoio. Nada disso seria possível se não existisse o apoio do público. Nada disso seria possível se não tivesse as empresas investindo no nosso segmento, fisiculturismo, fitness. Nada era possível realmente se não tivesse os grandes funcionários que tem na empresa, Braguinha, Tonari, Bruno Santos, Dudu, Alê, meu, tem que mencionar todos, vocês sabem quem vocês são, nada seria possível, então a gente vai fazer valer a pena, cada momento aqui, vocês podem apostar que vocês estão com todos nós em Toronto para fazer acontecer, vamos fazer história, bora!